E aí pessoal, eu aqui mais uma vez, Paulo Monteiro, mais uma vez trazendo para vocês um estudo sobre a escala. Eu estava aplicando a escala de Dó maior aqui na música Oceanos. Eu quero aqui neste momento compartilhar com você a importância de você trabalhar vários modelos da escala no braço do violão, né? Então nós estamos usando aqui um modelo da digitação aqui da terceira casa, começando com o dedo 2, certo? Eu vou fazer aqui junto com você, né, um exercício devagar, e depois você pode estar aplicando aí nas suas músicas. Não tem nada se você começar fazendo errado, vai seguindo a intuição, vai tentando arrumar, vai fazendo dentro das notas da escala, e você pode assim obter um bom resultado, certo? Então vamos lá. Então, nós estamos começando aqui a partir da terceira casa aqui do violão, dedo 2. E vem Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá. Só vem até o Lá, entendeu? Porque a gente está usando essa digitação, a gente alcança o máximo de casa possível. Aí volta Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. Aqui eu cheguei no Dó e eu vou descer, ó. Si, Lá, Sol, Lá, Si, Dó. Você pode trabalhar o exercício fazendo isso aqui, ó. Faça quantas vezes for possível, né, para você poder pegar habilidade. Depois vai aumentando, fazer mais rápido, tá bom? Então, se você gostou desse vídeo, se você está gostando desse vídeo, das nossas dicas aí, dá o seu like, curte o nosso canal, comenta, né, isso é importante. Para que serve isso? Para que esse vídeo chegue até outras pessoas. Que a partir do momento que há curtida, que há comentários, o YouTube divulga esse vídeo para mais pessoas, esse vídeo vai alcançar mais pessoas e ajuda a gente a estar crescendo o canal, ok? Eu vou deixar aqui para vocês a mesma harmonia da música, Oceanos, e eu vou estar tocando notas aleatórias, ou seja, um improviso aí em cima do que a gente trabalhou dessa escala, certo? Um grande abraço, fica com Deus. E até a próxima.